quando eu cheguei na Universal, eu cheguei totalmente sem esperança, sem direção nenhuma de vida, porque eu tive uma vida muito difícil. Desde a minha infância, eu não cresci com pai nem mãe, então eu cresci na casa dos outros. E onde fui muito humilhada, passei por muita dificuldade. Quando eu completei 15 anos de idade, conheci um rapaz e me envolvi com esse rapaz porque na minha cabeça eu achava que se eu tivesse algo com ele, ficasse com ele, a minha vida ia mudar. Então foi isso que eu pensei. Então fui conviver com essa pessoa, como eu era jovem, não tinha orientação de pai, de mãe, de ninguém. E engravidei, veio o primeiro filho, aí passou-se, veio outro filho, aí veio as consequências piores, porque eu sozinha já passava por uma situação muito difícil. E com o filho se tornou pior, porque o pai dos meus filhos, ele bebia, ele me agredia fisicamente, verbalmente, eu era humilhada, eu passava necessidade, meus filhos passavam fome junto comigo, meus filhos vestiam o que outras pessoas davam, traziam para eles vestir igualmente a mim. Passado o tempo, eu não suportei tanta miséria que eu passava junto com ele, então eu me desesperava de ver aquela situação, não por mim, mas pelos meus filhos, de ver eles com fome e eu não poder dar. Então houve uma separação, eu não pude ficar com meus filhos porque eu não tive família, né? Eu não tinha apoio da minha família para dizer, ó, traz teu bebê para cá, a gente vai cuidar, você vai trabalhar e vai dar tudo certo. Não. Todo mundo sempre virou as costas para mim, então eu não tive apoio de ninguém. O momento mais difícil, que foi muito dolorido, foi quando eu tive que ficar longe deles. Isso foi um sofrimento muito grande para mim, onde eu pensei até tirar minha própria vida. E nesse período eu só tinha vontade de morrer. Comecei a beber, comecei a ir para as baladas, comecei a fazer coisas que nunca tinha feito, porque a minha vontade era acabar com a minha vida. Aí eu saí da minha cidade, vim para outra cidade sem conhecer ninguém. Quando eu cheguei aqui, foi a outra luta, porque eu comecei a trabalhar também na casa de família. Cheguei a trabalhar na casa de uma senhora que era tanta humilhação que eu passava que os meus talheres eram separados, como se eu tivesse assim uma doença contagiosa. Aí depois eu conheci uma outra pessoa, no qual eu construí, eu tive uma vida que eu nunca tinha tido. No passado foi só miséria, né? Com esse aí eu conquistei casa, conquistei carro, teve uma vida bem estabilizada. Tinha tudo que eu queria eu tinha, mas eu não tinha o principal, não tinha paz. Eu achava que eu era feliz, mas eu não era, porque eu tinha um vazio enorme dentro de mim. E isso, eu comecei ainda com ele, se tornei assim, uma pessoa doente. Eu comecei a ter insônia, eu não dormia à noite, eu comecei a ter pesadelos à noite. Eu senti uma dor de cabeça fortíssima, que eu fiz o exame, o médico suspeitava que eu tinha um tumor na cabeça. Como as dores eram tão fortes, eu dormia e acordava com essas dores. Não tinha remédio que passasse. E foi assim, aí depois de tudo, acumulou tudo isso, aí veio uma separação, no qual eu fui traída com a minha própria irmã na minha casa. Isso acabou comigo. Aí se juntou depressão, aí se juntou mágoa, ódio, tudo. Aí acabou tudo. Eu dormi, tinha casa, tinha carro, tinha tudo. Eu acordei e não tinha mais nada. Perdi tudo. Foi assim que eu cheguei na Universal e fazendo as correntes, veio a Fogueira Santa de Israel, eu entendi a proposta de fé e coloquei a minha vida no altar. Hoje eu posso dizer que tenho uma vida de qualidade. Hoje Deus, ele fez coisas grandes na minha vida, porque Ele me deu o que eu não tinha. Uma família, hoje eu tenho uma família de verdade. Hoje eu tenho 2 casas. As minhas casas, elas são aconchegantes, confortáveis. Nós temos 2 pontos comerciais, temos 2
2 mercados, onde o meu esposo trabalha. E temos o nosso carro. Então, hoje eu tenho uma vida totalmente diferente daquela vida que eu tinha, uma vida destruída, de miséria. E hoje eu tenho o principal, eu tenho paz, eu tenho alegria, eu sou de bem comigo mesma, eu me sinto feliz, porque a felicidade, Deus que dá pra gente, porque só de você ter a paz, você não ter aquelas coisas ruins como eu tinha dentro de mim, aquilo me atormentava, me perturbava, eu era perturbada. Hoje não, hoje eu tenho paz, hoje eu tenho alegria e agora eu estou preparada para a próxima fogueira santa no Templo de Salomão.